O Hotel Fazenda Vilarejo é um recanto de paz e alegria, rodeado pelas lindas paisagens de conservatório. No Hotel Vilarejo você vai viver momentos únicos com as pessoas que você ama. Vai se encantar com a beleza da nossa fazenda e com uma programação especial voltada para o lazer de toda a família. As festas temáticas como a Nordestina, o Aniversário do Fantasma, o Cachaça Beer Festival e a tradicional Festa Caipira agitam o nosso hotel para valer. Passeios a cavalo, no carro de boi, no trator Maria Fumaça e no pedalinho do lago com o pesqueiro fazem a alegria da criançada. E as fortes emoções na tirolesa, na ponte do rio que cai e no contato direto com os animais no dia a dia da fazenda são experiências inesquecíveis que valem a viagem. Em nossas piscinas, a alegria continua com a Hidrodance e o Tobo Água. A criançada se diverte com nossos recreadores no Espaço Kids e por toda a fazenda, que tem uma bela estrutura de lazer. E o Hotel Fazenda Vilarejo também é um lugar de descanso para recarregar as energias. Nossos quartos garantem uma noite de sono tranquila e nossa gastronomia é um capítulo à parte da nossa fazenda, que você vai conhecer agora. Na nossa horta, todos os dias, são colhidos os produtos que são preparados para você. O leite e os doces têm o padrão de qualidade da Fazenda Vilarejo. Os queijos saem do nosso laticínio direto para sua mesa. E a cachaçinha da caipirinha que você vai tomar com nossa feijoada também é produzida aqui. Tudo fresquinho e de qualidade para te oferecer os sabores inesquecíveis da fazenda. Café da manhã, lanche, almoço, jantar e open bar. Tudo isso no seu pacote All Inclusive. E você, tá esperando o quê? Fuja da correria do dia a dia. Aqui é o lugar perfeito. Hotel Fazenda Vilarejo. Lugar de ser feliz.